Boa noite. Estamos iniciando mais um TV com Debate. Hoje, quinta-feira, 27 de fevereiro de 2014. Espero que vocês, todos que estão nos assistindo, participem. Desde já iniciando o nosso programa, eu já convido vocês a estarem participando. Até porque hoje é um programa especial, programa da TV com especial. Hoje nós temos aqui na bancada duas pratas da casa. À minha esquerda, a Elke Fagagnoli. Boa Boa noite. noite, Elke. Muito A obrigada Elke, pela oportunidade de estar aqui. para aqueles que ainda não sabem, é apresentadora do programa do Rotary na TV e é um programa que vem se destacando muito na nossa emissora. E do meu lado direito, o Alessandro Balsi, que também é prata aqui da casa, apresentador do programa Bastidores. Alessandro, obrigado de novo pela participação. Uma boa noite para você, Conde, a Elke, aos telespectadores da TV Com. Para mim é um prazer mais uma vez poder fazer parte dessa bancada e vamos, obviamente, levar aos telespectadores as curiosidades inicialmente aí de ambos os programas, não é? Sim. Que muita gente pergunta como é feito, como é produzido. Então hoje é a chance de você conhecer um pouco mais dos trabalhos que são realizados por nós. Isso mesmo, por isso que eu já falo para você que queira participar, ligue aqui para a emissora, converse, porque é um bom momento onde nós temos aqui representantes de programas que têm tido muita audiência na nossa emissora e a gente percorrendo a cidade, conversando com os amigos, todo mundo pergunta como que é, como que tem sido realizado. E a gente pode aproveitar até falando do programa do Rotary na TV, até porque nós tivemos um evento importantíssimo, que foi a Foi até o vinda. Alessandro que participou dos bastidores, né? Isso. Então, É, eu fico na frente das estamos aqui os câmeras e ele dois. fica nos bastidores. É isso Posso, aí. antes de mais nada, lembra que eu te pedi, eu tenho que agradecer a babá, a Tati, querida, sem você eu não sou nada. Um beijo no Arthur, eu sei que vocês estão aí vendo, a mamãe está aqui mesmo, tá, filho? Então, é isso mesmo. Aí a gente estava falando, teve um evento muito importante Sim. que toda a comunidade. Bom, eu sou rotariano há 18 anos, do Rotary Clube Santos Ponta da Praia. Fico muito contente, muito entusiasmado com todos os projetos de Rotary. Meu clube tem projetos permanentes importantíssimos, tanto dentro da Santa Casa, como nós somos as duas brinquedotecas que foram pioneiras. Aliás, vou até fazer aqui o meu comercial, porque foi na minha gestão, em 99 e 2000, que nós inauguramos a primeira delas na ala de pediatria. Nós temos a parceria do Salão Autoestima, que tem números expressivos de atendimentos à população. Então, eu sou uma prova de que realmente a instituição Rotary é importantíssimo, faz um trabalho fundamental que muitas vezes suprindo até a falta de uma ação maior do governo. Então, eu sou suspeito para falar. E toda vez a vinda de um governador é um momento muito importante e culminou com o aniversário do Santos. Eu quero falar para os dois o que que vocês acharam, qual o sentimento de vocês com relação ao Rotary, até para que as pessoas também, os nossos telespectadores também possam estar interagindo com a gente, e como vocês sentiram essa vinda do governador aqui para a cidade. Olha, Bom, ele entrevistou o governador, eu vou falar mais como apresentadora, e Isso. agora eu estou descobrindo o que realmente os clubes Rotarys fazem. Porque eu tinha uma visão, e acredito que a grande maioria dos telespectadores também tem essa visão. É um grupo de profissionais que se reúnem para tomar um café, para almoçar. Juro por Deus, a grande maioria achava que era só para Essa isso. imagem que É a imagem que é. tinham. Ou então que ajudavam pontualmente em alguns fenômenos da natureza, vai, terremotos, maremotos. Alguns chamamos de jantariandos, né? Não eram os Isso, rotários, jantariandos. verdade, verdade. E hoje eu posso falar com toda a convicção que realmente o lema de vocês, né, é dar o de si sem pensar em si. E a Isso. grande maioria realmente faz isso, porque você é voluntário, você não recebe nada e você vai lá o quê? Doar a sua experiência de vida profissional e vocês eticamente, né, se unem com o projeto Rumo, que eu acho maravilhoso. Muito bacana. Vocês vão até as crianças mostrarem um pouco do profissionalismo de vocês, só que vocês não só vão lá plantar, olha, você quer ser engenheiro, você quer ser advogado, é assim. Não, é assim. Se você quer seguir, você vai nesse curso profissionalizante, a gente te ajuda desse jeito, na sua comunidade tem esses projetos. Então vocês vão lá, plantam a semente, só que vocês vão regando.
E eu não sabia disso, eu era totalmente assim, eu era leiga de Rotary. E hoje eu já sei que o 4420 é o distrito, que vocês Isso. têm 12 clubes e que cada clube tem as suas particularidades, os seus projetos pontuais, fora os projetos que eles englobam, que são os Rotary internacionais, os internacionais e os distritais. Exatamente. Então é muito interessante. Então cada Rotary, além de ter o internacional, o projeto internacional que os Rotarys abraçam, tem o distrital e tem o que o próprio Rotary desenvolve. Tá? Para as mulheres, eu achei assim, muito legal, eu entrevistei a Rosângela Gregg e ela falou sobre a prevenção do câncer de colo uterino através do projeto HPV. Muito bacana. Falando eu participei de uma abordagem que eles fizeram, até para poder ser um multiplicador da ideia, tudo, levei ela já no meu clube, o Ponta da Praia também vai estar participando. Isso é importantíssimo porque é o segundo câncer que mais mata. No mundo. Então, não sei se você sabe, o Brasil tá, é campeão. É, exatamente. Infelizmente, ano após ano, está subindo a taxa não, de mulheres infectadas. E o mais importante, Alessandro, dentro de Rotary, você deve ter percebido isso na ida que você teve a esse evento e tudo, a instituição, porque é para aqueles, só completando o que a Elke vinha falando, Rotary é como se fosse uma ONG e ela é a mais importante do mundo. É a única com cadeira permanente na ONU, existe todo um grupo, um colegiado que auxilia nas grandes decisões. Então existe uma influência muito importante. E o que nós, rotarianos, temos de mais importante é a credibilidade. Então todo projeto que vocês encontrarem, desde um panfleto distribuído na rua, entregue por alguém ou até alguma outra ação que você esteja, que tenha aquela roda dentada, você pode ter certeza que é um projeto que realmente sério, onde o que está sendo proposto será feito. Se eventualmente for angariado algum recurso, ele será inteiramente empregado. Então, até porque para um projeto levar a chancela Rotary, ele precisa ser muito bem elaborado e ter sido realmente aprovado. Eu queria saber de você, se você sentiu, até na sua conversa com o governador, você teve acho que a oportunidade de entrevistá-lo e tudo, a firmeza das ações dos rotarianos. Né? Sem dúvida. Essa imagem que vocês estão mencionando, que a maioria das pessoas tem dos rotarianos, tem que ser, de certa forma, extinta. Ou seja, porque na verdade o Rotary existe para ajudar pessoas que necessitam, não é? Eu tive essa certeza ontem também, extremamente leigo também no assunto no que se refere a Rotary. Também tinha essa imagem de que os rotarianos, de certa forma, se reuniam em festas e, de repente, em alguma comemoração específica. Mas não, eles geralmente, quando se reúnem, é para trocar ideias. E ontem, na verdade, cerca de 12 presidentes estavam presentes no Mendes Hotel. Ali estava o governador, o seu José Joaquim do Amaral Ferreira. Tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente, fiz uma entrevista extensa com ele até para o programa da ELC, para que todos possam saber, de certa forma, para que existe o Rotary. Não é de hoje, até porque ontem comemorou-se os 87 anos só do Rotary Santos. Quer dizer, não é de hoje. É o segundo. Já é o segundo. É o segundo Rotary foi fundado no Brasil. O primeiro foi no Rio de Janeiro e o segundo é o Rotary Clube de Santos. Então, por não ser de hoje, não é? Muitas pessoas ainda não se inteiraram do que realmente, para que veio o Rotary. E a gente, através do Rotary na TV, todos vão ter a possibilidade de conhecer e saber por que existe o Rotary. Conversei também com o Roberto Barroso, que também já foi governador, também nos atendeu muito, foi muito atencioso, não é? Inclusive, nesta sexta-feira, ele está indo para Chicago. Lá vai haver uma reunião de outros rotarianos de todo o mundo. Falou que também são extremamente pontuais, existem regras que devem ser seguidas. Quer dizer, é uma coisa muito bem regrada que não é todo mundo que tem hoje em dia, não é? Todo mundo perde a hora, aquela coisa toda. Deixa eu te interromper, voltando um pouquinho ao que você estava mencionando antes, sabe que uma curiosidade, as pessoas tinham essa visão sobre Rotary também equivocada, de que eram socialites, que eram apenas reuniões sociais, sem comprometimento.
E sabe por quê? Antigamente existia uma filosofia, não um norte que era dado por Rotary International, de que as pessoas não deveriam divulgar muito o que faziam. Inclusive, não se incentivava nem muito o negócios entre rotarianos, porque era uma visão de que era o dar de si sem pensar em si, alguma coisa para não chamar atenção. E ao longo dos últimos anos, essa máxima de que o rotariano não deveria se relacionar, tudo foi caindo, e hoje o Rotary Internacional entende que, muito pelo contrário, que nós precisamos mesmo divulgar o que fazemos, até para poder atrair novos companheiros, porque por essa visão equivocada estava sendo disseminada de tal forma que É você justamente, acho que ficava pelo. difícil você chamar novos companheiros, principalmente os mais jovens, Sim. que, né, que hoje é tudo muito mais dinâmico tudo. Então essa visão mudou e hoje a gente recebe total apoio de Rotary International para divulgar nas mídias, haja visto até o programa e tudo, divulgar o que é Rotary, o que os rotarianos fazem, tudo, e também se relacionar profissionalmente. Sim. Então, se você tem um negócio, que você procure um rotariano, porque você sabe que é uma pessoa séria. Então, ele vai poder ajudar você a realizar o que você pretende. Então, são pessoas sérias, profissionais sérios, éticos, que se juntam por um denominador comum que pode ser eventualmente comercial. Então essa visão mudou bastante, eu acho bem interessante. E me fala um pouco do bastidor, do programa Bastidores, até como que é. Acho que foi a primeira vez que você fez um programa sem ser ligado à política, fez o Bastidores sem ser ligado à política de forma geral, porque você cobre a Câmara dos Câmara Municipal, Vereadores, é. eventos relacionados à Câmara, tudo. Teve alguma coisa de diferente, assim, um evento um pouco mais social, como que foi para o nosso É, telespectador o forte do acompanhar? programa Bastidor é registrar os bastidores, literalmente, da Legal, hein? Câmara Municipal de Santos, São Vicente, Praia Grande, onde a TV Com abrange, não é? Inicialmente, nós demos um pontapé inicial novamente nesse projeto aqui na Câmara Municipal de Santos. Então, todas as sessões que existem durante a semana, no caso na segunda e na quinta-feira, geralmente nós estamos lá para poder ter um acesso direto com os vereadores, com o legislativo aqui da cidade, pôr quem tiver que pôr contra a parede, porque não é só elogio, não é só chegar por um microfone, parabéns, vereador, não é nada disso. A gente vai cobrar também. Tem a participação dos telespectadores através do e-mail. É um programa bastante dinâmico. Ultimamente, é que o nosso presidente aqui da emissora, o Augusto Capô de Casa, teve a brilhante ideia de ampliar esse projeto. Então, o bastidor, por exemplo, nós fomos conferir a homenagem realizada ao Celso Lago, que nos deixou no fim do ano passado. Houve uma homenagem muito bacana no Teatro Guarani e nós fomos registrar. Muitos artistas da região estiveram presentes e a gente pôde transferir. Reportar essas informações através do programa. Tivemos agora recentemente, que ainda vai para o ar agora no Carnaval, o Baile Tropical da Atmas, com nosso amigo Antônio Carlos Domingues, que nós fomos também lá para registrar e levar aos telespectadores como foi o agito nessa noite. Posso adiantar, foi muito animado. O Antônio Carlos é sempre muito animado, muito receptivo. Tiveram lá quase 300 pessoas, Bacana. não é? Então essa dinâmica que o programa Bastidor quer levar, não é, para os telespectadores aqui da TV Com. Volto a ressaltar, o ideal é que a gente trabalhe em cima dos vereadores, dos legislativos, porque é um projeto inovador, não existe em outra emissora. Você chegou a cobrir já alguma audiência pública, não? Já fomos em audiência pública de vários vereadores, a gente pôde acompanhar. Bacana. Isso é legal, porque muitos não podem estar na Câmara Exato, exato. Municipal. Então, aqueles que infelizmente não podem se dirigir até a Câmara Municipal, tem esse espaço. Esse é o canal direto que o telespectador pode ter através do programa Bastidor em saber o que anda acontecendo, literalmente, Me no fala, já que Legislativo. o programa, o nome é bem sugestivo, Bastidores, me fala uma coisa, como que é o relacionamento com os vereadores? Assim, existe algum vereador mais difícil
de dar entrevista, todos são muito solícitos, tem algum que quer falar demais, você tem trabalho Não, em relação a isso? tem. Tô parecendo o Amaury Júnior, né? Querendo saber, mas é uma curiosidade. É legal. Como o programa, o TV Com Debate, a gente é o que a gente procura. Abordar as políticas públicas, a gente procura trazer os gestores públicos, não só da cidade, como de toda a região e tudo. Então a gente tem esse viés mais político e a gente tem. Eu também tenho duas e a gente tem essa curiosidade. Como é que é? Eu sei que tem uma vereadora que é sempre muito simpática. Muito, extremamente. É. Aqui no programa também, toda vez que a gente conta, que é a vereadora Fernanda Vanucci, sempre atenciosa, sempre muito solícita. Muito receptiva. E eu queria saber se existe, como que é isso, tem algum... A vereadora não Fernanda... Não precisa, de repente, falar o Não, nome. Eu só vou você mencionar... Você pode dar uma dica, assim... Eu só vou mencionar a vereadora Fernanda Vanucci, porque ela não pode faltar em nenhuma edição do bastidor. Ela já faz parte do, não é, da nossa pauta. Mas existem alguns vereadores que fazem questão... Eu posso estar entrevistando um vereador naquele momento, de repente eu percebo que ele faz um sinal, que precisa falar comigo, e não dá outra. Ele faz questão, agora mudou um pouco isso, porque antes era realmente complicado, porque no meio da sessão eu já tentava tirar alguns vereadores até para poder adiantar, ter uma dinâmica, não é? O vereador que acabou de se apresentar, então ele ainda está com sangue quente ali, no momento que naquele momento mais incisivo, a gente tem chance de tirar isso e mostrar, bacana, não é? Isso é bacana porque quem está do outro lado percebe isso. Percebe ele bastante ainda tenso ali com a situação, enfim. Existem vereadores que adoram aparecer, não é? O espaço é democrático. Claro. E tem muitos que chegam. E aí, Balsi, podemos falar? Podemos, o senhor está à disposição. E se porventura eu também tiver na ponta da língua algo a perguntar... Já é um bom momento, já aproveita, já que ele está se oferecendo. Exatamente. Então ele vai escutar. E nesse caso também, se não se oferecer, aí eu vou atrás. Porque aí se eu tiver algo para perguntar, para questionar... Eu percebo que quando eles têm algum assunto polêmico, eles se afastam. É natural. E nesse momento é que a gente tem que interagir. Claro, a gente tem que chegar e falar, e aí, vereador, vamos conversar? Vamos trocar uma ideia? Aquele projeto X, Y. E aí aí é nessa hora que a gente põe contra a parede. É bacana. Um projeto, eu considero um projeto inovador aqui para a região. Muito legal. E não tem outra emissora. As oportunidades em que eu assisti, tudo achei muito bacana. Estou aprendendo. Estou virando aprendendo. Fã do programa. Deixa eu aproveitar que nós já temos uma pergunta aqui do Paulo Sérgio, do Boqueirão. Paulo Sérgio, obrigado pela participação. Um forte abraço, viu? Eu gostaria de elogiar o Rotary Oeste pelo belo trabalho que fazem com os deficientes visuais, os ensinando a tocar instrumentos musicais. Realmente é muito bacana. E esse é só um, como a gente estava comentando aqui, esse é só um dos projetos que o Rotary faz, esse em particular do Rotary Oeste, que realmente é um clube muito, muito dinâmico, com muitos projetos bacanas, que possui um marco também muito interessante. É muito bacana mesmo. Quer falar alguma coisa, Elk? Quero deixar de novo aqui parabéns para o Dr. Francisco, que é o presidente do Rotary Santos Oeste, Dr. Francisco Ferreira, dermatologista, e realmente os projetos que ele encabeça no Rotary dele são excepcionais. Eu tenho uma pergunta. Por favor, o programa pergunta. Aqui, além de ao vivo, é super democrático, assim, importante é assim. Nós temos mania de reclamar demais dos políticos, da política no geral. Você que está lá, os munícipes participam? Participam. Final do Bastante ano passado... Bastante mesmo? Ah, sim. Ou só quando tem alguma coisa que a mídia divulga? Não. Em todas as sessões a gente percebe uma certa movimentação do povo indo. Até porque os vereadores convidam. Existe um canal interno da Câmara onde as pessoas também podem assistir ao vivo, não é? E muitos dos vereadores, eles acabam convidando a todos participarem nas galerias, assistindo às sessões. Então, a gente percebe uma movimentação muito intensa da própria população indo cobrar diretamente aqueles que eles acabaram votando nas últimas eleições. Isso é interessante, que é aquilo que a gente sempre pergunta, né? A gente sempre fala, você nas últimas eleições lembra em quem você votou? Muitos não sabem, não lembram. Infelizmente, a grande maioria, a verdade é essa. Exato, e nessa dinâmica a gente percebe que a população vai de encontro a esses políticos porque eles deram voto e eles querem resultado. O exemplo disso, até porque nós registramos e algumas sessões acabaram não ocorrendo, porque no final do ano passado
Houve essa polêmica, ainda há essa polêmica da construção do túnel, onde muitos moradores ali da área do estuário do Macuco vão ser prejudicados. Enfim, é uma polêmica que ainda paira e que muitos moradores daquele bairro vão até a Câmara Municipal para tentar reverter. É uma forma, né, uma força aí popular para fazer com que as autoridades se manifestem a favor da população, que estão se sentindo lesados, não é? Como muitas pessoas ali vivem, um exemplo que eu estou dando, muitas pessoas nasceram ali, constituíram famílias ali, que agora estão praticamente sendo obrigadas a se retirarem porque o progresso está chegando naquela área. Então, essa sua pergunta é interessante, porque eu, através do programa, o Vitor Pestana, que está sempre comigo, nós dois percebemos que há uma movimentação muito grande da população e que deve continuar, Balso, porque eles se sentem muito intimidados. até porque a gente precisa. O vereador, nós temos que reconhecer, o vereador é a ligação mais direta com a população, Sim. não é? Você de todo, né, essa teia que é o legislativo, o executivo, que acaba de alguma forma dando as diretrizes da vida em sociedade, o vereador é aquele que se aproxima mais da população. Agora, o que você bem salientou é que, infelizmente, a grande maioria das pessoas ainda não lembra nem quem votou na última eleição. Todo mundo aqui não é surpresa para ninguém, todo mundo sabe que eu sou candidato, já fui candidato, participo ativamente da política partidária e tudo isso, e eu cansei de ver em eleições. O cidadão na porta do local de votação dele, abaixando na guia, pegando um papelzinho, levando uma colinha lá para dentro para poder, porque ele não sabia até a porta de entrada, ele não Em quem sabia ainda em votar? quem votar. Quer dizer, ele não se preparou, não fez um estudo para dizer: olha, fulano defende o segmento em que eu atuo, Beltrano é contra as ideias dele, ou o pensamento dele não vai de encontro com o que eu penso para o desenvolvimento da nossa cidade, do meu bairro, enfim, nada. Então, infelizmente, são poucos. Aqui vale até a gente pode tocar no assunto sobre o voto consciente, aquelas senhorinhas que ficam lá, que Sim. vão. E participam todas as As sessões da Câmara, sessões. elas estão lá, estão vendo, anotando quem participa, quem não participa, E é uma quais maneira de são. intimidá-los, não é? Exatamente. E ia ser bom se as outras pessoas fossem, né, se o cidadão comum entrasse para saber os resultados do ano passado. Porque você pode se balizar, né? Ah, fulano, não, fulano, a única coisa que ele fez foi pedir corte de árvore e homenagem a figurões da cidade. Quais são os trabalhos que efetivamente foram colocados na pauta, né? Então, Mas isso é sabe muito por que importante. isso? Porque infelizmente, né, a maioria dos eleitores, eles votam em quem vai dar um emprego, eles votam em quem vai dar alguma coisa. Acham que você tem que votar em alguém que vai te dar um retorno. É um absurdo Mas é isso. assim, é verdade. Não só, não estou falando de Nordeste, estou falando aqui mesmo, É na nossa verdade. região. Tem gente que vende o voto ainda. Por isso que eu sou a favor da democracia de verdade. Para mim, o voto não teria que ser obrigatório. Vota quem tem consciência política. Vota quem quer votar realmente. Não Eu obrigatoriamente. concordo com você. Eu acho. Que por que você acha que os Estados Unidos são é do primeiro mundo? Não Não, voto. Vota quem eu vou mais quer. além ainda, El, que eu acho que o desculpa, o vereador não deveria ser remunerado. Mas a gente vai discutir isso depois. Nós vamos para um breve intervalo. Eu espero você já. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento de Fratelli Fato. Rua Tolentino Filgueira, 77, Santos. E WhatsApp Santos, há 10 anos formando craques no inglês. No Gonzaga, Ponta da Praia e agora também em São Vicente. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage. facebook.com/tvcom.santos
interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Buffet Maison Vonut, um novo conceito em festas. Requinte e sofisticação no mesmo espaço. Atendemos todos os tipos de eventos. Aniversários, casamentos, confraternizações e festas infantis. Venha conhecer nossos ambientes e faça seu orçamento. Buffet Maison Vonut, Avenida dos Bancários, 42. Olá, eu sou Elke Foganholi e gostaria de convidar a todos a assistirem ao programa Rotary na TV. É uma revista eletrônica onde os principais fatos e fotos que foram registrados viram destaque aqui na TV Com. O nosso programa vai ao ar todos os domingos às 10h30 da noite. Eu conto com a sua audiência. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Quem leva vantagem, quem leva comissão, quem leva propina, leva muito mais do que isso. Leva embora a dignidade, a honestidade, a cidadania. Leva embora o futuro do Brasil. Leva tudo. E você? Não vai fazer nada? Corrupção. Não leve. Não aceite. Denuncie. Embarque com o TV Tour para os melhores destinos turísticos do Brasil e exterior. Toda semana, aqui na TV Com, você tem dicas imperdíveis de cruzeiros, roteiros e pacotes de viagens. Então, arrume as malas, carimbe seu passaporte e bem-vindo a bordo. TV Tour, a sua revista eletrônica de turismo. Oficina Frota Venture conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia, com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Venture, localizada na rua João Éboli, 57 em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Venture. Quer saber dos trabalhos realizados pelos vereadores aqui da Câmara Municipal de Santos? Então eu te convido a acompanhar o programa Bastidor, aqui pela TV Com, sempre com você, canal 11 da NET. De segunda a sexta-feira, tudo o que acontece, os trabalhos realizados, os requerimentos, os projetos de lei, tudo através do programa Bastidor. Portanto, convido a você a assistir, a acompanhar e conto com a sua audiência. A TV Com traz qualidade e interatividade para a Baixada Santista. Estamos no canal 11 no sistema digital e canal 18 analógico, transmitindo pela NET para as cidades de Santos, São Vicente e Praia Grande, atingindo mais de 150 mil assinantes. Em nosso site você acessa a TV Online, que em conjunto com as mídias sociais auxiliam na divulgação da nossa programação. Segundo pesquisa do Instituto IPATE, somos a segunda emissora local mais assistida na Baixada Santista. Nos preocupamos constantemente com a qualidade de nossas produções. Por isso, investimos em equipamentos e profissionais qualificados. Nosso estúdio é, sem dúvida, um dos mais bem equipados da região. São mais de 40 metros quadrados de tecnologia. Nossa programação conta com os mais variados conteúdos, formando uma grade com quase 50 programas. TV Com, sempre com você.
educando cidadãos. Estamos voltando com o nosso TV com Debate. Hoje recebendo a Elke Fogagnoli, apresentadora do Rotary na TV, e o Alessandro Balsi, apresentador do programa Bastidor. Você queira participar, interagir com a gente, já sabe, ligue, aproveite, faça sua pergunta. Pouquinho antes do... Desculpa, viu, Elke? Não, todo mundo erra o meu Fogagnoli. Lembra desculpa. De fogo? E lembra de nhoque, vai. Fogagnoli. Fogagnoli. Programa ao vivo tem lógico, isso. Lógico. Né? E é por isso que fica gostoso. É. Exato. Mas vamos lá. Nós estávamos falando um pouco sobre política antes do intervalo, tudo. Aí é o que disse muito bem. E eu completei dizendo que, além de tudo, achava que o vereador não deveria ter remuneração. E eu vou explicar só rápido por quê, porque senão depois cria aquela polêmica, também o pessoal começa a ligar, dizendo assim, é uma opinião particular minha. Por que eu falo isso? Porque é muito difícil você mudar a legislação, em que sentido? No sentido, eu sou contra reeleições seguidas. Eu acho que você perpetuar a pessoa, o próprio gestor, qual cargo seja, no poder, eu acho que é um mal. Então, o caso de vereador, por exemplo, eu acho que poderiam ser duas reeleições, uma reeleição, ele é eleito, reeleito, depois obrigatoriamente ele se afastaria e depois, se eventualmente a população entendesse que ele foi um legislador importante para a cidade, foi um representante de um segmento, de uma categoria, de uma área específica da cidade fundamental, colocariam, reelegeriam ele novamente. Isso de você perpetuar o vereador, esses vereadores profissionais que a gente vê, eu acho que não é legal, por vários motivos. Isso é uma crítica construtiva. Por quê? Porque na minha cabeça, o ser humano se acomoda, é natural, é inerente ao ser humano algumas atitudes. E essa zona de conforto é normal. Você tem isso em vários... Hoje existe uma iniciativa, por exemplo, de executivos de grandes multinacionais trocarem a cada, no máximo, em uma década, ele passar para uma outra. Por quê? Porque é importante, os desafios são importantes para o crescimento. E na vereança, eu acho a mesma coisa. Você acaba criando toda uma estrutura, acaba... que depois você se acomoda, acaba indo para aquilo, os vícios acontecem. E eu acho importante você estar em sintonia com a população. E como você fica em sintonia com a população? Exercendo uma atividade profissional qualquer, tendo seu comércio, sendo profissional liberal, tudo, tendo aquele contato permanente com a sociedade. O que, no caso dos vereadores que se perpetuam, acabam não acontecendo. Ele fica anos, anos e anos, sempre saindo de casa para o gabinete, do gabinete para casa, monta toda uma estrutura, contrata profissionais, desde marketing, comunicação e tudo, e o cara acaba ficando encastelado. Isso não é nada, tem vereadores, repito, que estão há muitos anos e ainda desenvolvem um bom trabalho, mas eu acho que o sangue novo é sempre muito bem-vindo. E completo isso dizendo que eu, por isso que eu sou contra, fica mais uma sujeira, a remuneração. Se o vereador não recebesse salário, recebesse sim, ele precisa de estrutura, de ajuda de gabinete, de tudo isso. Ele precisaria exercer a atividade profissional dele, isso faria com que tirasse um pouco aquela vontade, aquela que eles se agarram tanto a esse assento na Câmara. Quero escutar dos meus convidados, que são pessoas inteligentíssimas, que comentem e cada um dê sua opinião, não necessariamente podem ser diferentes da minha. Né? Eu concordo com o que você falou, mas, por exemplo, eu não poderia ser vereadora, gente, porque eu não sou profissional liberal nem comerciante. Se eu virasse vereadora, eu ia ter que largar o meu emprego. Deu para entender? Estou sendo a advogada do diabo. Por exemplo, eu, Elke, trabalho numa empresa privada.
tem uma vontade de ser vereadora. Vai, se viesse a legislação, vereador sem salário, como é que eu ia fazer? Às vezes, assim, a minha opinião é a seguinte. Como é que você... Não, gente, eu não faço tudo que eu tenho vontade. Entendi. Às vezes eu tenho vontade, mas não posso. Então, no assim, seu caso, você não pode. Você não pode se dar o luxo de participar, não. Porque você vai representar mal as pessoas que depositarem o voto em você. Porque você não tem condição de ser vereadora. Entendeu? Não. É isso. Não, você não pode. Você não, vive que eu quero exatamente assim, eu quero que você explique salário. Assim, por exemplo. O vereador não vai ter salário. Tá, mas então somente os comerciantes e os liberais que seriam? Você não acha que também ia criar um... Não, qualquer pessoa. Eu conheço gente, por exemplo, que vive de aplicações, já ganhou dinheiro no passado, hoje está acomodado, ou se aposentou, outros que estão começando, outros que exercem a atividade de professores e podem se ausentar para ir nas sessões da Câmara duas vezes por semana. E a estrutura de gabinete é assim, mantida. O que eu estava entendendo é que você queria que o vereador, tipo, ficasse de segunda a sexta, fosse atuante de verdade, fosse Bom, na comunidade. Ele fica de segunda a sexta na comunidade. Porque você, quando é vereador, quando você está vereador 24 horas por dia, 365 dias por ano. Mas isso não quer dizer que você não possa exercer a sua atividade profissional. É. Entendeu? Entendi. Tem vereador que, hoje, muitos que estão aí, não só em Santos, como em todas as cidades, tem negócios próprios, tem consultórios, tem tudo. Entendi. Então seria a favor de uma ajuda de custo, no caso? Exato. Os funcionários de carreira, concursados, da Câmara, do gabinete, os secretários, esses trabalham full time nisso. Esses recebem. Sim. O vereador não. Tem vereador que tem comércio, mais de uma loja. Tem vereador que é médico, tem vereador que é dentista, tem vereador que é empresário. Tem vereador tudo. Você está vereador o dia inteiro, o ano todo. Mas você participa das sessões duas vezes. Você pode passar durante o dia, um dia, você faz o seu horário. Tem vereador que às vezes não aparece. Ele não aparece na Câmara. Ele fala por telefone. Hoje tem internet, tem tudo. Ele não precisa estar lá 24 horas, entendeu? Entendi. Agora, se você não tem tempo, não tem condição financeira em nada, você pode querer, você pode até gostaria, mas não tem condição. Você precisa ter essa hombridade também, as pessoas têm. Às vezes eu quero ser, mas não tenho condição. Então eu não posso ser. De repente, quando eu estiver numa situação, numa outra fase da vida, eu, por exemplo, gostaria de estar viajando hoje para um lugar para o carnaval, eu tenho criança pequena, eu não posso. Eu tenho condição financeira, tenho tempo, tenho tudo, mas eu não tenho criança pequena, eu não posso. Então não basta querer, você precisa ter condição. E para completar, a Nádia Soares, da Ponta da Praia, um beijão para a Nádia. Concordo que os deputados governadores deveriam ter uma ajuda de custo e não salário. A Nádia concordando com o que a gente está falando. Alessandro, quer dar um pitaco? Rapidamente, você usou uma linguagem importante que eu ouvi muito, inclusive, durante as últimas eleições. Eu participei, na verdade, de duas campanhas aqui na região, E eu ouvia muito dizer... estar vereador e ser vereador. Essa linguagem é perfeita. É o meu sentimento. Muitas pessoas são vereadoras, ou vereadores, como queiram, porque já estão há 20 anos no cargo e acaba virando profissão. Exatamente. É aquilo que você está dizendo. Estar vereador não quer dizer que na próxima eleição você vai ser reeleito. Então, essa linguagem é extremamente importante. Quem é vereador hoje, está vereador, não é vereador. Ele está vereador e, como o Conde mencionou, a pessoa fica 24 horas ligada em qualquer rua que entra, vê se tem algum problema, porque é um motivo já de fazer uma reivindicação, um projeto de lei. O cara tem que estar ligado, como você também mesmo falou com muita propriedade. Não são todos que são muito ligados nisso, não são todos que vão diariamente nos seus gabinetes. Existe aí todo um aparato, existem aí os seus assessores, não é? Até porque o vereador em si não teria condição de dar conta de demanda, de tanta... E o vereador está sempre muito ligado, aqueles que a gente tem contato diariamente, semanalmente, a gente percebe que eles estão realmente ligados e querem melhorias. As redes sociais divulgam muito bem os trabalhos, porque esses vereadores acabam divulgando, obviamente, o sucesso, não é? Quando chega no fim ali, eles fizeram um requerimento...
foi aprovado e o serviço foi feito. Aí eles fazem questão de divulgar. Quando há uma polêmica, um projeto que, lamentavelmente, de certa forma, não deu certo, ninguém mexe uma palha, ninguém divulga. Tem esse lado também. Então, rapidamente, eu acho que o Conde tem razão. Não, e tem que ter uma ajuda de custo, obviamente. Claro, tem, lógico. Né? Mas... Não, e outra coisa, por exemplo, aquelas pessoas que infelizmente não são tantas como nós gostaríamos, que são ligadas na política, que são ligadas no dia a dia, que gostam da sua cidade. Você hoje, com o que você tem de mídias sociais, de facilidade, todo mundo pode ser vereador, porque o vereador, além de ele legislar em favor da cidade, ele é um fiscalizador do executivo, que na minha opinião é a principal atribuição do vereador. Fiscalizar o executivo. Então, ajudar dando informações, subsídios, para que o executivo possa priorizar determinada área ou não. O executivo, os gestores do executivo precisam saber realmente quais são os anseios da população, o que, que realmente está sendo necessário, priorizar, uma vez que a gente não tem recurso para tudo. Então, o cidadão pode um pouco estar no papel do vereador também, ajudando a fiscalizar, chamando atenção para determinado ponto, fotografando. Eu vou até aproveitar, olha, por exemplo, esses dias eu estou indignado, porque no início do ano passado, eu passei ali pela então obra de urbanização ali daquele trecho da Ana Costa entre a praia e a Praça da Independência, onde estava a ciclovia ali, estavam urbanizando, fazendo aquele calçamento diferente, colocando mobiliário urbano, tudo isso. E eu tirei umas fotos e postei na minha página do Facebook do absurdo que eram umas gaiolinhas de alumínio que estavam fazendo para a iluminação cênica das palmeiras. Um negócio que parecia um porco, né? Absurdo, não sei nem que termo usar para aquilo, fora os acidentes poderiam causar, porque se alguém cai ali e bate a cabeça numa gaiolinha daquela, tudo, imagina, já foi para o espaço. Exato. Aí eu bati, um dia até recebi uma ligação da prefeitura dizendo, olha, pô, vou mudar ali, aí enterraram a luminária. Eu não vou nem entrar no mérito delas serem verdes e o caramba, porque a iluminação em si, cênica, não... Aí agora, para minha surpresa, novamente estão fazendo de alvenaria na frente das palmeiras e fechando com uma tela, um negócio que eu não consigo entender, porque a gente vê em todo lugar a iluminação embutida, enterrada, aí de novo com a fiação toda de fora, um negócio assim, um escândalo, que eu não sei, então fica aqui, senhores vereadores, nossos amigos, que deem uma olhada nisso. Como é o projeto? Está se seguindo um projeto? Existe um projeto ou alguém está fazendo isso da cabeça? Porque não é possível. Além da plástica, esteticamente está horrível, eu acho que não é funcional e vou mais além. É perigoso no caso de um acidente com um ciclista ali. Você não acha que os vereadores ficam tendenciosos a prestarem serviço somente onde eles acham que vão poder se reeleger também? Então, isso também. Porque isso eles também acabam, isso também. Você acaba criando aqueles feudos. E isso acaba, de alguma forma, prejudicando. Tudo bem, é claro, ele tem interesse. Você puxar sardinha, principalmente aqueles vereadores que são de determinado bairro, determinada região, ou que representam uma classe social, assim, profissional, desculpa, um segmento. Então, você puxar sardinha, você foi eleito para defender os interesses daquelas pessoas, eu acho válido, acho completamente válido. Mas é aquela coisa que a gente falou, quando ele se perpetua, aí ele já até esqueceu aqui, porque ele começa, vai no populismo mesmo, vai fazendo aquele arroz e feijão que você acaba... E eu acho isso errado, porque a cidade perde em dinamismo, perde em novas ideias... As pessoas não vão atrás das soluções e a gente precisa que os vereadores fiquem sempre mais ligados atrás da solução, das inovações na gestão, de tudo isso. E outra, eu vou até outro assunto polêmico ligado a isso, que eu quero a opinião de vocês. Eu até discordo muitas vezes, diferentemente do que eu falei sobre os vereadores, quando eu escuto falar dos deputados federais, por exemplo, dos estaduais, dizem, tudo vagabundo, trabalha duas vezes por... Depois é de terça a quinta.
E depois ele, aí já é diferente, porque o deputado, ele representa um segmento do país, um estado da federação, que geograficamente é distinto. Então ele está lá defendendo aquelas peculiaridades daquela região. Se ele ficar em Brasília, Brasília é no centro do país, é longe. Geograficamente, é bem destacada. Se ele ficar longe da base dele, se ele não escutar realmente o que aquelas pessoas que votaram nele, que ajudaram ele a se eleger, querem de verdade, ele não vai legislar em favor desse estado, porque ele acaba entrando naquele ciclo vicioso de Brasília. Então, eu acho diferente. Então, eu sei, eu entendo a necessidade dele estar se deslocando toda hora. Não adianta eu representar Tocantins e não sair de Brasília. Eu não tô respirando o ar de Tocantins, eu não tô lá acompanhando o dia a dia do estado. Então, é diferente. Exatamente. Né? Deixa eu vir aqui de novo nas nossas perguntas. A Cláudia Inácio, da Vila Belmiro. Cláudia, obrigado, viu? Concordo com as opiniões de vocês. Nós, eleitores, devemos fiscalizar quem elegemos e votar com consciência. Olha, Cláudia, gostaria tanto de escutar, de ler mais recados desses, igual o seu, porque aí a gente ia ter certeza que realmente a consciência estava tomando conta da população. E o Manuel da Aparecida, um abração para o Manuel também. Elke, a justiça eleitoral nos obriga a votar, mas não somos obrigados a eleger. Não mesmo. O Manuel faz um pensamento aqui para você. E eu tenho um pensamento que não é segredo para ninguém, porque eu já até falei no programa de rádio que eu participo. Eu, ultimamente, o meu candidato, tá? Porque eu não voto em branco, porque vai para quem está ganhando, né? É o 999, ou então depois eu vou lá, não voto, e vou no cartório falar o porquê que eu não votei. Eu prefiro fazer isso do que mentir para mim que aquela pessoa vai ser bom para mim. Então, eu sou fiel aos meus sentimentos. Se ninguém que está lá faz jus aos meus pensamentos, eu não voto, não. Eu já faço isso. Eu sei que eu não sou obrigada a eleger. Eu sou obrigada a votar. Então, já que eu sou obrigada, eu voto no 999. Eu quero falar alguma coisa sobre isso? Tem muita gente que fica doida. Porque isso eu respeito também, não concordo, eu não voto. É polêmico. Eu não voto. Acho que nós não vamos nem ter tempo aqui nesse programa. Nós vamos precisar de um novo programa com esse... Com essa dupla que está aqui, porque isso é polêmico. Posso te falar um sonho que eu tenho? Claro. Que você vai, já que você gosta de política, né? Eu, como mera espectadora de políticos, eu acho que são 4 anos. Toda cidade precisa do quê? De saúde, de educação, de segurança e em crescer turisticamente ou na vocação da cidade. Que no nosso caso, nós somos uma cidade não turística. Nós somos... portuária, mas o povo insiste em dizer que Santos é turística, mas nós somos uma cidade portuária. Então, durante os 4 anos, se os 21 se unissem todos, cada um sabe aonde ganhou voto, concorda? Vamos, esse ano, trabalhar a saúde da cidade, todos os pontos que estão carentes da saúde. No outro ano, na educação, eu acredito que o trabalho ia ser muito melhor. Se todo mundo, em prol da cidade, se unisse e não ficasse cada um fazendo cada projeto que, pelo amor de Deus, a gente sabe que não vai dar em nada. Vamos dar uma placa, dar meus pêsames. Então, eu acho que... Às vezes falta um pouco de qualidade. Você concorda? Pô, 4 anos, se todos fizessem trabalhos pontuais na saúde, na educação, na segurança e na vocação da cidade em que eles estão atuando, o Brasil tem tudo para dar certo, falta... vontade e comprometimento com o povo. O que eu vou dizer que a situação é um pouco mais complexa, muito. Pouco mais complexa do que isso, mas eu entendo o seu sentimento, comungo da sua opinião com relação a essa união de forças entre os legisladores por uma causa. Bom, estamos chegando no final, infelizmente, foi um prazer. Rapidinho. Nós vivemos política diariamente. Sim. Nós vivemos política diariamente. Não dá para a pessoa chegar e falar, eu sou apartidário, enfim, você não precisa estar ligado a partido nenhum. Mas a gente vive diariamente política. E a gente tem que se manter bem inteirado, bem informado disso, porque numa roda de amigos, você pode debater, pode mudar opiniões e pode, com seu voto,
mudar aí o conceito do que é política. É verdade, o Alessandro tocou num ponto importantíssimo. É, nós fazemos política no dia a dia. Aliás, exato. Nós fazemos política dentro de casa, sim, no condomínio, no clube, em todo lugar, no Rotary, em todo lugar a gente faz política. Né? A política não é só a partidária. Sim. A gente está sempre negociando em sociedade, exatamente. O que é muito importante. Eu vou só aproveitar que chegaram umas duas perguntas de última hora, vou ler, que são duas colocações dos nossos amigos telespectadores. A Alcídia, da Vila São Jorge, um beijão para a Alcídia, obrigado pela participação, viu? Cadê os vereadores da Zona Noroeste? Não terminaram as obras da ciclovia, subiram os postes por conta do carnaval e não tem energia para todos. Cadê a atenção aqui para a Zona Noroeste? Olha, Alcídia brigando e com toda a razão, está coberta de razão, viu? E a Lenir Almeida, Boqueirão, um beijão para a Lenir, que já veio aqui no nosso programa, tudo uma figura espetacular. Um abraço a todos. Que alternativas poderíamos ter para a maioridade penal e como podemos tirar os jovens da criminalidade? Isso é um assunto excelente que eu queria ter abordado hoje, Lenir, mas a gente não teve tempo, vai ficar para depois. Nós estamos encerrando. Alessandro, quero agradecer de novo a sua participação. Foi sempre um prazer quando você participa do programa. Obrigado. Boa noite, viu? Obrigado. Obrigado a todos. E a Elke também. Elke, obrigado de novo. A Elke, nós convidamos ela de última hora. Foi muito obrigado pela participação. Venha outras vezes. Nada, ele me pegou no corredor, gente. Estava saindo e foi pelo cabelo. Não queria falar, mas vou falar. Foi pelo cabelo. Foi um prazer. E a todos vocês, meu muito boa noite. Agradeço a participação de todos. Amanhã continuamos com mais um TV Com Debate.